Meus amigos, seguidores, aqui estou mais uma vez gravando este vídeo. E um vídeo ao qual estou esta manhã roçando esse lote, né? Um lote que tem muita palmeira, tem muito coco, né? E atrapalha muito, cega muito a lâmina da máquina, né? Tô aqui com a marca Steel, né, da roçadeira. Aqui está a minha proteção. Isso aqui é a minha proteção, ó, que eu coloco na minha cabeça. Isso aqui, né? Eu acho ela mais confiável do que máscara, porque ela dá uma sustentabilidade, né, boa para você poder fazer o serviço, né? Tá aí o serviço bem feito, bonito, né? E aí aqui estou com esse material, né, que é o capacete que eu uso para fazer esses trabalhos, né? Trabalho de roçagem, né? Que é um trabalho meio perigoso, né? E aí tô aqui com esse capacete, viu? Curtem aí, né? Aqui estou com essa máquina, né? Já para me roçar.